daquilo que é permitido, não vale golpe na nuca, não vale golpe abaixo da linha de cintura. Vamos então para o segundo combate da noite, valendo o título brasileiro, que está vago. Categoria peso pena. Você curtindo ao vivo a 10ª edição do Box for U. Esse projeto que se reiniciou em março do ano passado lá em Mangaratiba. Um abraço todo especial a você que nos acompanhou desde o reinício do Box for U e que hoje curte a 10ª edição nesse ano tão complicado, mas que o Box for U chega à sua 3ª edição em 2020. Neste novo normal, começa o segundo combate da noite. A exemplo do primeiro, aquele momento de estudos, né? Lembrando que são 10 rounds de 2 minutos por 1 de descanso. A luta feminina, sempre 1 minuto a menos do que a masculina. E como vale título, serão 10 rounds. Por enquanto, ninguém conseguiu conectar nenhum golpe que balançasse a adversária. Busca agora a linha de cintura a Danila. Na sequência tenta os cruzados. Responde a Simone. O cruzado da Simone fica no vazio. Vamos entrar nos últimos 30 segundos do primeiro round. Faz bem o pêndulo a Danila. Agora o jab de esquerda da Danila entrou. Deu uma leve balançada a Simone. Últimos 10 segundos. Termina o primeiro round. Luta bem estudada, né, Flavinho? Bem estudada, bem equilibrada. A gente vê a Danila mais inteira, tentando aplicar mais golpes, e a estratégia da Simone mais defensiva. Porém, ambas aplicaram vários golpes, um pouquinho mais de golpe para a Danila, mas nenhum golpe muito, muito, muito contundente que possa ter desestabilizado nenhuma das atletas. Então, um duelo equilibrado, ao meu ver, empate. Mas vamos aguardar novamente a apuração dos juízes ao final da luta, ou se tiver um knockout, a gente nem vai ficar sabendo, né? Vamos falar diretamente da vencedora. Segundos fora. Um show de imagens para você. Você percebeu os detalhes desse primeiro segundo round. Luta prevista para 10. Na sequência tem a volta da Rose, hein? A nossa ex-campeã do mundo, a Rose Volante, contra a Halana. E logo depois, fechando a noite, o Eduardo Pará contra o Luiz Cláudio Luizinho. Começando esse segundo round. Trabalhando com a esquerda a Danila, fica na defensiva a Simone, agora entrou o direto de direita da Danila. Leva para as cordas a Danila. Cruzado fica no vazio, a Simone tenta o contragolpe, também trabalha com os cruzados, esse de direita entrou. Vai para os ganchos a Danila, leva de novo para as cordas a Simone, e aí o clinch. Paralisa o combate o Reginaldo Peixoto. Últimos 30 segundos desse segundo round.
Você curtindo ao vivo, direto da Arena de Lutas, a décima edição do Box for You. Trocação! E os últimos 10 segundos desse segundo round. Ó a Simone, ó. Agora ela vai tentando levar a Danila para as cordas. Sou o gongo, termina o segundo round. Já tivemos uma luta um pouco mais franca, né, Flávio? Agora foram um combate mais aberto. Eu gostei muito da Simone nesse round. Primeiro ela muito segurando os golpes, e agora foi para cima. Ela achou alguns golpes lá, mas a Danila aplicou bons golpes na linha de cintura da mulher gata, Simone, e deu alguns contra-ataques também, conseguiu um pouquinho melhor dando golpes, principalmente no finalzinho do combate. Mas eu gostei da Simone, ela foi mais agressiva dessa vez. Vamos, portanto, então para o terceiro round. Terceiro round. Começa o terceiro round. Toma um pouco mais a iniciativa a Simone. Leva a Danila para as cordas. Tenta sair do raio de ação. A Danila vai fazendo o trabalho de pernas. No contragolpe, a esquerda entrou. Trabalha na linha de cintura a Danila. Responde a Simone. A luta de novo. Começa bem franca nesse terceiro round. Tá valendo o título brasileiro do Super Pena. Ou melhor, do Pena, né? O Super Pena será a última luta da noite entre o Pará e o Luiz Cláudio Luizinho. Aqui é a categoria Pena. Título que está vago. Trabalha na linha de cintura da Danila. Os cruzados ficam no vazio. Se fecha a Simone. Momento delicado para Simone, mas ela deu uma leve provocada. Insiste na linha de cintura a Danila. Busca o contragolpe a Simone. Elas vão para a trocação. Tentou agora o gancho a Simone. Insiste nos cruzados a Danila. Entra o direto de direita. Advertência do Reginaldo, porque abaixou a cabeça a Simone. Esquerda, direita da Danila, sou o gongo. Termina o terceiro round, Flávio. De novo, claro. As duas bem equilibradas. Mas eu vejo um pouquinho, uma leve vantagem para a Danila Ramos, talvez pela experiência dessa atleta, né? Danila tem 37 anos, a Simone 35, as duas já são bem experientes. Sim, mas a Danila talvez, podemos dizer que lutou, treina na Argentina, tem talvez um boxe mais difícil de marcar do que a própria Simone, mas é uma... aí é uma suposição, né, que podemos dizer nesse sentido. Mas eu gostei um pouquinho mais da Danila nesse round. Tá um pouquinho na frente na minha avaliação. 1-0. Uma vantagem, né? Porque os outros dois rounds, na minha avaliação, foram empatados. Começando o quarto round. Luta prevista para 10. Luta bastante intensa. Se o primeiro round foi de estudos,
os outros dois e esse quarto começa da mesma forma, com as duas não poupando energia. Sai do raio de ação a Danila. Vem pro cruzado a Simone. Leva para as cordas a Danila. Tenta trabalhar na linha de cintura. É uma característica da categoria, né? As duas lutadoras vão se movimentando muito, mas entrou agora, hein? Na saída, entra à direita da Danila e a Simone balançou. Esse entrou de forma justa. Entra de novo à esquerda agora da Danila. Tentou o upper, fica no vazio. Mas ela sente o bom momento. A guerreira faz jus ao nome e vai para cima. A Simone busca o contragolpe. Trabalha com o jabs. A Danila. Esquerda, direita da Danila. Vai variando os golpes. A Danila entra de novo. À direita da Danila. O corner orienta a Danila para que se movimente, para que saia do raio de ação da Simone. Ou seja, que faça o trabalho de pernas. Advertência do Reginaldo Peixoto, porque abaixou demais a cabeça a Simone. Últimos 10 segundos desse quarto round, só um longo. Termina o quarto round, onde conectou melhor os golpes a Danila, Flávio. Mais uma vez conectando melhor os golpes. Uma pequena vantagem sobre a mulher gato, mas eu não vejo tanta vantagem assim. É um combate de 10 rounds. Como você explicou no início, 2 minutos lutando para um de descanso, né, que é o exigido para a categoria feminina. Elas estão lutando no peso pena, que é 57 quilos, 153 gramas, valendo o título vago do Conselho Nacional de Boxe. Por enquanto, Danila vai levar o título nacional para Buenos Aires. Ela que é brasileira, mas radicada na capital argentina já há bastante tempo. Está começando o quinto round. Esquerda, direita da Danila. Vai tentando castigar. A Simone tenta responder. Entra à esquerda de novo da Danila. Mesmo nos golpes preparatórios, que são os jabs, vai conectando a Danila. Busca o contragolpe a Simone. A mulher gato vai fazendo jus ao nome. Esquerda, direita da Danila. De novo no contragolpe a Simone. Elas seguem se movimentando. É a metade do combate. Depois desse, teremos mais 5 rounds. Ou seja, a questão física também, se o combate for se arrastando, fará diferença no final. Por enquanto, as duas estão entregando tudo. Você está percebendo. Ninguém está querendo poupar, não. Buscou o gancho a Simone. Foi bloqueada. Entrou agora o direto de direita da Simone. Responde no contragolpe também de direita a Danila. Luta franca. É a 10ª edição do Box for You. Você curtindo ao vivo. Direto da Arena de Lutas. Que é a casa oficial do Box for You, né? Esquerda, direita da Danila, últimos 10 segundos do quinto round. Daqui a pouquinho teremos mais uma participação do nosso CEO, o Reginaldo Ferrante.
no Natal antecipado do Box for U. Termina o quinto round, Flávio. Esse quinto round foi um pouquinho mais equilibrado, porque a Simone viu que precisa voltar aos eixos e buscar esse título. Eu queria ler alguns comentários aqui nas redes sociais do YouTube. Tem uma história muito interessante aqui. Antes disso, mandar um abraço para a Lila Furtado, que desde ontem na pesagem oficial está acompanhando a gente. E muito legal isso, né? Um abraço para a Lila, que é uma das grandes promessas, já é a realidade, né? Mas promessa, já é a realidade do boxe brasileiro, conseguiu um bom nocaute no último Boxing for You. Mas tem uma história legal aqui da Danila, contada pela Elaine Silva. Ela disse aqui pra gente, Danila Ramos, nossa anja guerreira. Ela salvou meu filho autista de 5 anos de um afogamento na piscina. Isso é muito legal, né? Não precisa ser atleta para isso. E cuidado sempre com afogamento, né? É uma das causas maiores de morte no Brasil. Com certeza. Começando o sexto round. Tentou o upper. A Danila. Entra a esquerda da Danila. Direita e esquerda agora. Na sequência de golpes. O upper da Simone fica no vazio. Já está com o rosto bem vermelho daqui de baixo. É visível a Simone. Diga, Flávio. Então, e acompanhando até os comentários, a gente viu até do Vitor Siqueira, boxeador também, que venceu a última luta no Boxing for You. Lógico, treina junto com ela, também é da equipe memorial, mas ele disse que a Simone melhorou um pouquinho na luta. E foi isso que aconteceu no último round. Apesar da Danila ter uma pequena vantagem, mas a gente viu uma melhora sim da Simone. Verdade que o Vitor Siqueira, um abraço pro Vitor, que está nos acompanhando. A luta segue franca. E já estamos no sexto round, luta prevista para 10, hein? Tá valendo o título brasileiro do Pena. Entrou o direto de direita da Danila, tanto é que a Simone foi pro clinch. Foi na saída, né? Ela tava se movimentando e na saída entrou o golpe da Danila. Sente o bom momento a guerreira. Entra à esquerda da Danila. Últimos 10 segundos do sexto round. Busca os cruzados a Simone. Vai conectando os golpes a Danila. Leva para as cordas. Termina o sexto round. Olha como está ofegante na imagem em close. Nós vamos poder ver. Tanto é que agora até abriu os braços a Simone para poder descansar. Olha os melhores momentos desse sexto round, Flávio. Mais um duelo equilibrado, as duas saíram ofegantes. Você viu bem nas imagens e narrou com precisão para os internautas que acompanham a gente através dessa grande audiência no YouTube. Elas partem para cima mesmo, mas assim, tem uma característica da Simone que ela se defende muito bem. Então, quando você começa a lutar boxe, sempre a primeira aula é a guarda. Bate e volta a guarda. Ela faz esse arroz com feijão, o básico, muito, muito, muito corretamente, a gente vê. Ela consegue segurar bem a guarda. A velocidade um pouquinho maior da Danila. Mesmo assim, ela se defende bem a adversária, a Mulher Gato. Que combate, hein? Mulher Gato. Hein? Contra a Guerreira. Começando o sétimo round. E por enquanto, a intensidade é a mesma, hein? É como se tivéssemos no primeiro. Você percebe aí pelas imagens. Ó como a Simone vai pra cima. Se no último round a Danila começou melhor, quem vai tomando a iniciativa agora é a Simone. A Danila busca os contragolpes. E as duas seguem fazendo um bom trabalho de pernas, ó. Saindo do raio de ação, bailando em cima do ringue. Você percebeu agora, Danila?
bloqueio agora da Simone, como dizia o Flávio, ela se defende muito bem. Tá valendo o título brasileiro. Na sequência tem a volta da Rose Volante, hein? A nossa ex-campeã do mundo, que não luta desde março de 2019, quando perdeu o título da Organização Mundial de Boxe para Katie Taylor. A irlandesa voltará hoje para encarar uma atleta bastante experiente, a Halana. Ela que é de Cruz das Almas, que fica no Recôncavo Baiano. É na sequência, e depois fechando a noite tem o Eduardo Pará, o meu xará, contra o Luiz Cláudio Luizinho, que é de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul, valendo também o título brasileiro. Teremos dois títulos brasileiros nessa noite. Um show do Boxe Ouro para você, curtindo ao vivo, direto da Arena de Lutas. Trabalha na linha de cintura agora a Danila. Tenta abrir a guarda. Vamos para os últimos 10 segundos desse que é o sétimo round. Soando o gongo, entrou um cruzado de direita da Simone. Mas o que está mais me impressionando, Flávio, é a intensidade. Intensidade e equilíbrio mais uma vez. E a gente, oh, Edu, a gente já está tomando algumas cornetadas aqui, como é de praxe. Só dizendo, tá? O que a gente está vendo aqui pode não ser traduzido pelos árbitros que são expertos no assunto. Estão olhando diretamente, assim como a gente, mas eles têm o poder da caneta, digamos assim. E eles têm a visão técnica, né? A visão técnica, né? Pode ser um golpe que a gente acha que entrou bem e não entrou. Eles olham todas essas lutas, várias lutas, várias vezes. É, mas, mais uma vez, a Simone está muito bem na luta. É, ainda é difícil de prever. Mesmo assim, a Danila tem uma leve vantagem pelo que ela conseguiu a partir do segundo e terceiro round. Porém, tudo pode acontecer. Ó, nossos queridos amigos internautas, não temos nenhuma pretensão de ser jurados, estamos muito bem aqui. Começando o oitavo round, é o antepenúltimo. Diga, Flávio. Só para dizer que não tem nada de tendencioso, tá? Nada, nada de tendencioso. A gente trabalha pro Boxe For You, ou seja, a gente quer que o melhor resultado aconteça. É, então, o que a gente vê aqui, um combate bastante equilibrado. E se ganhar Danila, se ganhar Simone, ou se der empate, quem vai decidir são os jurados. Paralisou o combate o Reginaldo Peixoto. Na advertência, a Simone. Menos de um minuto para o final do oitavo round. Vai trabalhando com os cruzados da Danila, responde da mesma forma a Simone. Foi só falar, ela mudou. Você vê que elas vão variando bastante os golpes. Ó, agora buscou o gancho a Danila, se fecha novamente na guarda a Simone. E agora ela provocou. Você viu na imagem como a Simone provocou, abaixando completamente a guarda. Luta bastante equilibrada, realmente. Últimos 10 segundos, entra o direto de esquerda da Danila no suar do gongo. Faltam 4 minutos para o final do combate. E por enquanto, o equilíbrio permanece. A gente está revendo aí os melhores momentos do antepenúltimo round, o oitavo. Aí aquele momento que a Simone
foi a divertida. Diga, Flávio. A Simone foi para cima. Batendo o Fernandes que tá fazendo. E a Danila até. Parece que. Escorregou, bateu no ringue e acabou, né, se desconcentrando um pouquinho. Não foi um knockdown. Claro que não foi um knockdown, até por isso o árbitro tá lá para definir. Mas nesse round eu vi um pouquinho mais de vantagem para Simone. Novo round. Tanto é que a Danila aproveitou esse um minutinho para... Para respirar, né? Para buscar um pouco mais o fôlego. Ela se apoiou nas cordas. Uma pequena paralisação do Reginaldo Peixoto. Agora sim começa o nono round. Você curtindo ao vivo a 10ª edição do Box for You. Na sequência tem a volta da nossa ex-campeã mundial, a Rose Volante, enfrentando a Halana. Diga, Flávio. E essa luta tem bastante comentários, tanto para a Lana quanto para a Rose Volante. Santos, a Bahia, os baianos também torcendo bastante para a Lana, com muita torcida, hein? A turma está falando aqui no YouTube que a Lana vai surpreender a Rose, a campeã. Olha lá, hein? É um dos berços do boxe brasileiro, a Bahia, né? Nenhuma dúvida disso. A Halana que vem lá do Recôncavo Baiano de Cruz das Almas, 146 quilômetros da capital soteropolitana. Menos de um minuto para o final do nono round. E logo depois, fechando a noite, tem o Eduardo Pará, também valendo o título brasileiro contra o Luiz Cláudio Luizinho. O Punhos de Aço. Entra agora os cruzados da Danila. Balança a Simone. Insiste nos cruzados da Danila. Busca o contragolpe a Simone. É visível, né? As duas agora começam a bater um pouco mais o cansaço. É o penúltimo round da noite. Tanto é que agora houve o clinch. Fala, Flávio. Mesmo assim, a Simone, ela consegue trabalhar muito bem a guarda dela. Ela vai para todos os cantos do ringue e consegue segurar bem a guarda. Mesmo cansada, bate, dá o contra-ataque, contra-golpe e sobe a guarda. É impressionante. Ela tá se defendendo muito, muito, muito bem nessa luta. A Danila vai com velocidade e é parada pelos golpes. Essa é uma das primeiras demonstrações de cansaço, é quando o lutador baixa completamente a guarda, né? Ele já não tem mais forças para ficar toda hora com os braços levantados. E não tem força para bater também. Então, toda vez que você usa energia para bater, você vai gastar essa energia e você tem essa dificuldade, a velocidade diminui para defender. Mas é um lutão, é uma grande luta que, na minha pontuação, a não ser que você for ganhar. Praticamente empatada. Não vejo. Não vejo aí, talvez, uma certa vantagem para Danila por causa de dois rounds. O segundo e o terceiro. Depois eu equilíbrio todo desse round. Eu não sei se os árbitros, os jogadores, os jurados, que são o Danilo Rua, o Gilberto e o Everton, vão analisar um pouquinho essa postura mais defensiva da Simone, mas mesmo assim ela aplicou bons golpes e tô vendo um resultado empatado. Se empatar, não se surpreenda. Começando o último round, tá valendo o título brasileiro que tá vago. Categoria dos penas. É a Danila Ramos contra a Simone Silva. Primeiros 30 segundos já foi embora. Faltando um minuto e meio para o final do combate. Entra a esquerda da Simone. Contra a golpeia. A Danila trabalha na linha de cintura. Vareia os golpes. Vai variando. A Danila. Primeiro trabalhou na linha de cintura. Depois ela buscou os cruzados. E a Simone segue se defendendo. Faltando um minuto. Valendo o título brasileiro dos penas. Quem vai ficar com o título brasileiro?
menos de um minuto. É a 10ª edição do Box for U. Tentou o gancho agora a Danila. Bloqueou a Simone. Foi para o contragolpe. Entrou na saída o golpe da Simone. Castiga a Danila. A luta fica franca. Em cima daquilo que havia dito o Flávio, a orientações dos corners, parece que foi clara que a luta estava indefinida. Então elas vão entregando tudo nesse final de combate. Vem pra cima a Simone. Responde a Danila. Luta completamente aberta. Últimos 10 segundos. Esquerda, direita da Danila, trabalha na linha de cintura. Parece não ter mais tanta força. A Simone só se defende. Só o gongo termina essa luta espetacular, Flávio. É o anúncio na voz do nosso ringer announcer, o Marcelo Macaus. Por isso, a presidente do CNB, a Geisa Carini, já vai adentrando o ringue ao lado do Mike, para que tenhamos o resultado oficial. Vitória por decisão majoritária da Danila Ramos, a guerreira, Flávio. Bom, eu disse antes no comentário que não teria uma certa vantagem para nenhuma atleta. Mas dois jurados deram 98 a 92, ou seja, a Danila conseguiu 6 pontos a mais, 4 pontos a mais do que... 6, desculpa, 98 a 92, 6 pontos a mais do que a adversária Simone. Porém, um dos jurados, que foi o Gilberto Matheus, deu um empate. Pra você ver que a gente não tava errado aqui nos comentários, né? A gente viu uma luta muito, muito, muito equilibrada, mas a Danila conseguiu a vitória.